digno de glória, de honra. Levantemos nossas mãos para seu nome exaltar, digno de glória e o que? De honra. Levantemos nossas mãos para seu nome exaltar, porque grande és tu. De receber o que? A honra e a glória, a força e o poder, ao Rei eterno, imortal, invisível, mais real, a Ele ministramos o louvor. Ao único que é digno de receber e o poder, ao Rei eterno, imortal, invisível, mais real, a Ele ministramos o louvor. Coroamos a Ti, ó Rei Jesus, coroamos a Ti, ó Rei Jesus, adoramos o seu nome, nos rendemos a seus pés, consagramos todo o nosso ser a Ti. Coroamos a Ti, ó Rei Jesus, coroamos a Ti, ó Rei Jesus, adoramos o seu nome, nos rendemos a seus pés, consagramos todo o nosso ser a Ti. Vamos aproveitar a oportunidade de fazer uma oração em nome de Jesus. Para quem estiver ouvindo essa live, essa gravação em nome de Jesus, aqui diretamente do templo sagrado, templo sede, fogo e poder da estrela. Aleluia. Deus te abençoe ricamente, aleluia. Vamos fazer uma oração. Senhor nosso Deus, nosso Pai, nós te louvamos, ó Deus, por essa tarde, dia dos namorados, Deus, onde nós oramos por todos os casais, por todas as famílias, Deus,
Que seja renovado o Espírito Santo. O primeiro amor, Jesus. O primeiro amor, Jesus, nunca venha se apagar, Senhor Deus. Que a palavra aquela, Senhor, de vitória, eu te amo, possa estar na boca dos cônjuges. Em nome de Jesus, aleluia. Todo ciúme, toda contenda, todo mal desapareça em nome de Jesus. Pelo poder que é em ti, Jesus. Entra na casa de cada um, Pai. Faça a tua obra, Espírito Santo. Faz um milagre que precisa ser feito na vida, Senhor, dos casais, das famílias. Que haja entendimento entre o casal, Senhor, na criação dos filhos ou do filho. Haja sempre entendimento, compreensão. Senhor, guarda, Senhor, a casa de cada um, Senhor. Guarda os bens materiais de cada um. Supra as dificuldades. Faz um milagre, Senhor, da multiplicação na vida de cada um, em nome de Jesus. Senhor, aleluia. Glória a Deus, que não só hoje, mas sempre possa estar vivo dentro do coração de cada um o amor de Deus, um pelo outro, em nome de Jesus. Amém.